Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Deus seja louvado. Deus preparou essa gravação na cidade de Anápolis, no estado de Goiás, no dia 29/9/2023. No acordeão, nosso irmão Elias Mendes. No baixo tuba, nosso irmão Eliel. No saxofone, nosso irmão Davi. E no trombone, nosso irmão Robson. Toda honra e toda glória seja somente a Deus. Por tudo, Deus seja louvado. Thank you.